Fala galera, beleza? Mais um problema aí de barulho na suspensão. Nosso assistente, a mecânico aqui, Edmar, achou esse defeito aqui, ó. Tudo já tinha sido substituído em outra oficina e continuou o barulho de suspensão, o cliente reclamando. O problema é isso aqui, ó. Não sei se vocês vão conseguir enxergar, mas eu vou falar pra vocês aí, ó. Existe uma folga na haste desse amortecedor. O cliente substituiu o coxinho, batente, você vê novo, peças na suspensão, mas passou esse defeitinho aqui, ó. Então uma folga na haste do amortecedor faça que a suspensão dê barulho também. Então é uma peça que a gente vai substituir e vai sanar o problema do cliente. O cliente tinha trocado aí coxinho, rolamento, os batentes, bucha da bandeja, articulador, e não solucionou o problema. Então assim, se você está com barulho na suspensão, tem que averiguar exatamente todos os itens da suspensão para que não seja removido peças, né, substituídas peças sem estar com real problema. Então isso aí, mais um defeito solucionado. Stop Car Santo Motivo. Gostou do vídeo? Deixe seu like e se inscreva em nosso canal. Valeu!